Neste final de semana, vamos conversar com o intelectual, militante e poeta Aderaldo Gil. É isso aí, gente. Vamos bater um papo legal sobre movimento negro e a luta antirracista. Conto com a presença de você. É isso aí. Você não pode perder. Sábado às 9h30 da noite na TV Alerj ou pelo site www.cultine.com.br. E também nosso canal no YouTube. Esperamos por você.